A paz do Senhor Jesus, sejam muito bem-vindos a mais uma edição do programa Abrindo a Bíblia. Que bom que você está aí do outro lado e com certeza neste programa, neste dia, o Senhor vai falar com você, vai falar ao seu coração. E no programa de hoje, o nosso tema é Ensinamentos de Jesus, baseado no capítulo 7 do livro de Mateus. Portanto, eu quero que você já prepare a sua Bíblia, se você tem condições, se você tem uma Bíblia onde você está. Né? Como diz a proposta deste programa, abrindo a Bíblia, nós vamos abrir a palavra do Senhor. E com certeza eu não tenho a menor dúvida de que o Senhor vai falar conosco neste dia e vai nos ensinar a sua palavra. Ensinamentos de Jesus. Jesus tem coisas tremendas para nos ensinar neste dia. E eu quero te convidar para que você esteja com o seu coração, com a sua mente aberta, com os seus ouvidos atentos, com os seus ouvidos abertos para ouvir a palavra do Senhor. Porque quando assim fazemos, com certeza a nossa vida é transformada pelo poder que há na palavra de Deus. Portanto, convide outras pessoas para também acompanhar o programa. Eu quero desde já agradecer a sua companhia. Como você já sabe, ao final deste programa nós estaremos orando, intercedendo a Deus pela sua vida. E o programa Abrindo a Bíblia, ele vai ao ar no oferecimento da Igreja Evangélica à Assembleia de Deus no Amazonas. Eu quero aqui mandar um forte abraço a todos os pastores da nossa igreja, em especial ao nosso presidente, pastor Jonatas Câmara, a sua esposa, a nossa pastora Ana Lúcia Câmara. Nós amamos vocês. Obrigado por essa cobertura, por esse apoio, por esse incentivo, para que este programa possa permanecer abençoando milhares de vidas, como assim tem feito. E ele vai também no oferecimento da Faculdade Boas Novas, a faculdade mais top do Brasil, a Faculdade Boas Novas, que já está aí no seu 10º ano de existência, fazendo bem, levando para o mercado de trabalho profissionais capacitados, com reconhecimento do MEC. Portanto, você que quer se qualificar, você que quer aprender, quer crescer, então vem para a Faculdade Boas Novas. Tá ok? Acesse o site, ligue, pegue todas as informações e venha fazer parte desse time de campeões. E o Abrindo a Bíblia também vai no oferecimento do IEBN, o Instituto de Educação Boas Novas. Quer colocar o teu filho num lugar excelente, onde ele vai aprender as disciplinas normais de qualquer escola e vai também aprender princípios da palavra de Deus, vai memorizar a palavra de Deus, vai ter acesso a professores super qualificados, uma estrutura maravilhosa. Então venha conhecer o IEBN, ainda tem vaga. Se você correr, se o seu filho não está matriculado ainda, ainda dá tempo de você fazer isso, conhecer o IEBN e colocar o seu filho em boas mãos. Ok? Eu sou a pastora Daniele Gama, estou aqui substituindo a apresentadora titular deste programa, a nossa querida pastora Raquel, que não pôde estar aqui, mas a gente está aqui continuando essa missão maravilhosa de abrir a Bíblia e de ouvir a palavra de Deus. A gente vai agora para um breve intervalo, não saia daí. No próximo bloco a gente vai estudar a palavra de Jesus a respeito dos ensinamentos de Jesus baseado no livro de Mateus, o capítulo 7. Intervalo, eu volto já já. Já estamos de volta com o programa Abrindo a Bíblia. O tema do programa de hoje é Ensinamentos de Jesus. Abra a palavra de Deus no livro de Mateus, o capítulo 7. A gente vai ler o capítulo quase todo. Na verdade, esse trecho da palavra, ele faz parte ainda do Sermão do Monte, né? Geralmente ele é mais conhecido no início, mas esse final desse sermão também é muito maravilhoso e nós vamos aprender coisas tremendas para a nossa vida e são ensinamentos de Jesus. Eu queria te convidar para a gente ler. Bora ler alguns versículos e aí depois a gente vai comentando a palavra de Deus, compartilhando, né, as verdades, os tesouros revelados nesta palavra. Amém? Você já abriu aí? Mateus capítulo 7 começa assim. O juízo temerário é proibido. Não julgueis para que não sejais julgados. Pois com o critério com que julgardes, sereis julgados,
E com a medida com que tiverdes medido, vos medirão também. Por que vês tu o argueiro no olho do teu irmão, porém não reparas na trave que está no teu próprio olho? Ou como dirás a teu irmão: deixa-me tirar o argueiro do teu olho, quando tens a trave no teu? Hipócrita, tira primeiro a trave do teu olho, e então verás claramente para tirar o argueiro do olho de teu irmão. Dando continuidade, versículo 6 diz assim a palavra de Deus: não deis aos cães o que é santo, nem lanceis ante os porcos as vossas pérolas, para que não as pisem com os pés, e voltando-se vos dilacerem. Versículo 7: pedi e dar-se-vos-á, buscai e achareis, batei e abrir-se-vos-á. Pois todo o que pede recebe, o que busca encontra, e a quem bate abrir-se-lhe-á. Ou qual dentre vós é o homem que, se porventura o filho lhe pedir pão, lhe dará pedra? Ou se lhe pedir um peixe, lhe dará uma cobra? Ora, se vós que sois maus, sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos, quanto mais o vosso Pai que está nos céus dará boas coisas aos que lhe pedirem? Tudo quanto, pois, quereis que os homens vos façam, assim fazei-o vós também a eles, porque esta é a lei e os profetas. Entrai pela porta estreita, larga é a porta e espaçoso o caminho que conduz para a perdição. E são muitos os que entram por ela, porque estreita é a porta e apertado o caminho que conduz para a vida, e são poucos os que acertam com ela. Acautelai-vos dos falsos profetas, que se vos apresentam disfarçados em ovelhas, mas por dentro são lobos roubadores. Pelos seus frutos os conhecereis. Colhem-se, pois, uvas dos espinheiros ou figos dos abrolhos? Assim toda árvore boa produz bons frutos, porém a árvore má produz frutos maus. Não pode a árvore boa produzir frutos maus, nem a árvore má produzir frutos bons. Toda árvore que não produz bom fruto é cortada e lançada no fogo. Assim, pois, pelos seus frutos os conhecereis. Nem todo o que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas aquele que faz a vontade de meu Pai que está nos céus. Muitos naquele dia hão de dizer-me: Senhor, Senhor, porventura não temos nós profetizado em teu nome, e em teu nome não expelimos demônios, e em teu nome não fizemos muitos milagres? Então lhes direi explicitamente: nunca vos conheci, apartai-vos de mim, os que praticais a iniquidade. Nós vamos até aqui, vamos estudar a palavra de Deus, praticamente esse capítulo todo, não é? Boa parte dele. E esse texto, ele começa falando a respeito do julgamento, né? A Bíblia diz aqui: o Senhor Jesus estava ensinando naquele sermão para os seus discípulos, para o povo que estava ali naquele dia, dizendo assim: não julgueis, nós não devemos julgar. E o que que diz, o que que significa isso, né? Quer dizer então que eu não posso, eu tenho que passar a mão, eu estou vendo que existe um erro ali, mas eu preciso ser cúmplice desse erro, ou eu preciso passar a mão na cabeça e deixar para lá, porque a Bíblia está dizendo que eu não posso julgar. Não, não é isso. Não julgar não significa fazer vista grossa para o pecado, fazer vista grossa para o que está errado, ou muito menos compactuar com o erro, né? Mas julgar as pessoas à maneira de Jesus. Jesus, quando disse aqui em sua palavra: não julgueis para que não sejais julgados, é porque ele sabe como nós somos. O homem, ele é cruel. Não é verdade? Talvez você esteja sofrendo aí a dor de um julgamento, a dor de palavras que vão dilacerando a gente por dentro, que vão difamando muitas vezes, que vão destruindo a nossa paz, destruindo às vezes ministérios, destruindo famílias. Porque o homem é terrível. Deus tem misericórdia, mas às vezes o homem não tem, não. E o que Jesus queria dizer aqui para a gente é isso: não tenha um espírito crítico. Sabe aquela pessoa que só consegue criticar, só consegue julgar, não consegue ver nada de bom? Jesus está querendo dizer para mim e para você, relembrando aquilo que ele falou há tanto tempo atrás. E louvado seja Deus pela sua palavra, né? Que permanece para sempre. E essa palavra não mudou e ela continua sendo viva e eficaz na vida de todos aqueles que ouvem
e decidem abrir o seu coração para cumprir a palavra de Deus. Portanto, o Senhor Jesus nos ensina, nos relembra neste dia, para de ser uma pessoa crítica, para de ficar julgando, condenando. E mais uma vez eu digo, isso não significa que você vai fazer vista grossa para o erro, mas que você vai imitar a Jesus, e quando for preciso você julgar, você vai julgar com compaixão, você vai julgar com empatia, você vai julgar pensando assim, de que forma Jesus julgaria essa situação? Para o bem dos outros, para a libertação, para a transformação. Sabe, muitas vezes a gente julga aquela pessoa que está ali, né, cambaleando, às vezes está dentro da igreja, conhece a palavra, e aí não consegue obedecer, não consegue se firmar, e vem um, ao invés de estender a mão e levantar a pessoa, não, ele chuta, empurra e a pessoa cai de uma vez. E o Senhor não quer que sejamos assim. O Senhor não quer. Sabe por quê, querido? Porque o mundo dá voltas. O mundo gira. Hoje talvez seja alguém lá da tua igreja que esteja passando por dificuldades. Seja na família, seja dificuldade financeira, seja até mesmo dificuldade espiritual. Porque nós que temos a Jesus, não é todo dia que a gente está falando em língua e está cheio da glória, não, não é todo dia não. Muitas vezes a gente está clamando ali por dentro pelo socorro de Deus. Inclusive você que pode ter um cargo na igreja, você que é pastor, você que é líder. Porque quanto mais elevado é o cargo, maior é a responsabilidade, maiores são os contra-ataques. Portanto, querido, tenha misericórdia do seu pastor. Pare de julgar o seu pastor. Pare de julgar o seu líder. Pare de condenar. Mas ore, interceda, estenda a mão. Faça como a Bíblia diz, não faça como as pessoas que não têm o conhecimento da palavra de Deus fazem. Ajude a levantar uma pessoa, ajude a erguer um ministério, ajude a melhorar uma situação e não a piorar. Amém? Não julgueis para que não sejais julgados, porque hoje é uma pessoa, amanhã pode ser eu, amanhã pode ser você. E aí, como é que fica a nossa situação? A Bíblia está dizendo aqui que com o critério que nós julgarmos os outros, sabe assim aquela pessoa que não deixa passar nada, não tem misericórdia de nada. A pessoa acertou 10 coisas, errou 2, ela vai nas 2 ali e arrebenta. Né? Lá na frente possa ser que você também tenha os seus acertos e você errar e as pessoas vão revidar. Sabe por quê? Porque a gente colhe aquilo que a gente planta. E nós devemos plantar aquilo que é bom, plantar a misericórdia, plantar o amor, plantar a compaixão. Porque essa é a vontade de Deus para mim e para você. Portanto, para de te preocupar com as falhas dos outros. Tem tantas pessoas que perdem o seu tempo, né, querendo saber da vida dos outros, perdem o seu tempo imaginando o que vai acontecer com os outros. E a Bíblia está dizendo aqui, né, nessa parte que fala do argueiro, a pessoa que vê uma falha desse tamanho na vida do outro, mas não consegue enxergar suas próprias falhas. O tempo que você perde, o tempo que você gasta olhando para as falhas do teu irmão, você está deixando, você está perdendo o tempo de olhar para você mesmo e procurar em você os seus defeitos, porque com certeza você tem, eu tenho, todos nós temos, todos. Porque nós só chegaremos à estatura de varão perfeito lá no céu. Enquanto nós não chegarmos lá, meu irmão, minha irmã, todo dia, o Senhor, o Espírito Santo de Deus vai trabalhando na nossa vida, vai nos moldando, vai nos ajustando, e às vezes aperta, e às vezes dói, e às vezes acontece coisas boas, e com tudo isso o Senhor vai trabalhando nas nossas vidas. Portanto, passa a olhar para ti, irmão. E eu ainda te dou uma dica. Sabe aquilo que às vezes a gente critica tanto nos outros? Talvez seja a nossa principal falha. Portanto, se você fala demais, critica demais, olha para você, será que você não está cometendo o mesmo erro? Olhe para você e com certeza o Espírito Santo vai ministrar na tua vida. E por que isso é importante, pastora? Porque quando a gente reconhece as nossas falhas, a gente permite o Espírito Santo atuar, trabalhar na nossa vida. A pior coisa na vida de um ser humano é ele achar que ele é perfeito. Porque quando ele pensa dessa forma, não há espaço para o Espírito Santo entrar e trabalhar nas nossas vidas.
Se houver altivez, se houver orgulho, se houver essa pedância, esse nariz empinado, aí não tem como o Espírito Santo agir. E quem é que perde com isso, pastora? É quem age dessa forma. Portanto, que possamos ser humildes, que possamos olhar para a gente e dizer: Espírito Santo, o que é que eu posso melhorar? Com certeza, querido, eu e você temos muito ainda a aprender e a melhorar como pai, como mãe, como filhos, como crentes, como colegas, como profissionais, em todas as áreas. Temos como melhorar e contamos com a ajuda do Espírito Santo para fazer isso por nós. Amém? Outra coisa que fala aqui, olha, no versículo 6: Não deis aos cães o que é santo, nem lanceis ante os porcos as vossas pérolas. E eu fui ler um pouquinho a respeito disso e eu entendi que esses cães e esses porcos não são qualquer pessoa, não é aquela pessoa que não conhece a Jesus, que não conhece a palavra. Esses termos se referem aos inimigos de Deus, aos inimigos da palavra de Deus. Portanto, aqui o Senhor Jesus está dizendo assim: olha, para de perder tempo com aquele que zomba de mim, com aquele que zomba da minha palavra, com aquele que deliberadamente decide recusar a salvação. Entendeu? Se é alguém, algum parente, alguém importante para você, você vai continuar orando? Vai. Mas, querido, procure uma outra pessoa. Eu tenho certeza que está cheio de gente aí com o coração aberto, com o coração faminto de Deus, faminto da palavra, querendo que alguém possa sentar e dar atenção para essa pessoa e falar a respeito de Jesus e ensinar a palavra. Porque parece fácil, mas existem pessoas que leem a Bíblia, primeiro, não, folheia para um lado, folheia para o outro e não consegue achar um texto. E quando acha, lê e não entende. Por quê? Porque não foi iluminada a sua mente. Então, se você tem a mente iluminada, espalhe essa palavra para aqueles que têm fome e sede disso. Amém? Outro ensinamento de Jesus, importantíssimo, está aqui a partir do versículo 7. O tema dele diz bem assim: Jesus incita a orar. Pedi e dá-se-vos-á, buscai e achareis, batei e abri-se-vos-á. E tem outras versões que diz assim: pedi, pedi, dá-se-vos-á, buscai e achareis. Quer dizer, o que que isso significa? Aqui o Senhor Jesus estava ensinando a importância da oração. Como é que a gente fala com Deus? Como é que a gente fala com Ele? É através da oração. E aqui Ele mesmo está dizendo: olha, pede. Pede o quê, pastor? O que você está precisando. Pede para Ele. Você precisa de uma porta aberta? Então bate nessa porta. Ah, pastor, eu bati, mas não abriu. E aí eu parei de bater. Ele está falando aqui para a gente na sua palavra: pedi, pedi. Por que que você se cansou? Por que que você parou? A Bíblia aqui está ensinando, Jesus está nos ensinando que nós temos que ser persistente. Talvez você esteja orando por alguém, ou por algum milagre, por alguma bênção que ainda não aconteceu, e você aí ouviu uma voz que não foi a voz de Deus, né? Para com isso, para de orar, para de interceder. Não está vendo que Ele não vai te ouvir? Ele vai ouvir. Ele vai ouvir. O Senhor, muitas vezes, Ele quer testar a nossa paciência, Ele quer testar a nossa perseverança. Será que eu vou continuar ali mesmo? Sabe por quê? Porque a Bíblia diz que o justo, ele vive é da fé. Ele vive pela fé. E quem tem fé sabe esperar o tempo certo de Deus. Quem tem fé acredita com todas as forças que vai acontecer. Aconteça o que acontecer, aquele milagre, aquela bênção vai chegar na sua mão. Portanto, querido, seja renovada a tua esperança neste dia. Seja renovado, porque Deus, ele é fiel às promessas que ele faz. E ele é poderoso, ele não mudou, ele pode todas as coisas, ele pode restaurar o teu casamento, ele pode restaurar a tua vida financeira, ele pode te prosperar. Ah, pastora, mas em todo lugar que a gente vai se fala de crise, né? É verdade, se fala de crise, mas nós não estamos em crise, nós estamos em Cristo. E tudo que está aqui nessa palavra é para mim e para você. É para aqueles que creem, é para aqueles que tomam posse. A Bíblia diz que Deus é o dono do ouro e da prata. A Bíblia diz que Deus é o Deus do impossível. A Bíblia diz que Deus é aquele que muda o quadro da nossa vida. Se você tem vindo aí de derrota em derrota, Deus pode transformar essa situação.
mas depende de você também se posicionar e acreditar e tomar posse dessa palavra. Muitas vezes é a incredulidade que impede de Deus agir. Deus tem a tua bênção, querido. Deus tem a tua vitória, Deus tem o teu milagre. E eu ainda digo mais, porque a palavra diz assim, que Ele faz abundantemente muito mais daquilo que nós poderíamos pedir ou pensar. Esse é o Deus que nós servimos, esse é o Deus desta palavra, que faz além daquilo que você precisa. Deus não é um Deus mesquinho que Ele dá ali só aquele pouquinhozinho, porque tem muitos filhos, né? Tem que dar para um, dar para o outro. Não, não, não. Ele dá com abundância para aquele que tem um coração que acredita nele sem duvidar. Portanto, pedi uma vez, o Senhor não respondeu. Continue pedindo, continue batendo, continue perseverando no Senhor. Quantas pessoas, porque não foram atendidas, ai pastor, vou entregar minha célula, ai pastor, vou entregar meu cargo, não aguento mais. Pare com isso, meu irmão. Deus não gosta de filho mimadinho, não. Deus te fez para você ser guerreiro, para você ser guerreira, para você ser forte e corajoso, corajosa. Deus gosta de filho assim, invocado. Amém? Receba essa palavra de ânimo, querido. Pare de ficar chorando aí pelos cantos com mimimi. Não, Deus não quer isso não. Deus quer que você se levante e se posicione. Deus quer que você entenda o que você é, de fato, nele. Em Cristo você é mais do que vencedor. Em Cristo você pode todas as coisas. Para com essa conversa. Ah, não sei, Senhor, não sei. Sou tão pequeno. Você é pequeno mesmo, mas teu Deus é grande. E Ele habita em você. E Ele quer fazer grandes coisas na tua vida, amém? Eu posso ouvir pela fé aí um amém aí na sua casa, aonde você está. Deus quer fazer coisas grandes na sua vida. Deus quer cumprir as promessas que Ele tem na sua vida. Amém? Portanto, persista na oração. Aqui em Gálatas, no versículo 6, no capítulo 6, versículo 9, diz assim: e não nos cansemos de fazer o bem, pois no tempo próprio nós vamos colher. Aqui está falando de não se cansar de fazer o bem, não se canse de fazer o certo, não se canse de servir ao Senhor, não se canse de orar, não se canse de persistir. Mas, pastora, eu já estou há um ano, fique dois, fique três, fique até o Senhor fazer aquilo que Ele tem para fazer na sua vida, amém? Ele vai fazer, querido, Ele é fiel. Amém? Esse trecho também, ele fala sobre a garantia que Deus responde à nossa oração. Olha só, o versículo 8 diz assim: pois todo o que pede, o que acontece com todo aquele que pede? Recebe. Todo aquele que pede, recebe. Eu lembrei agora daquele dito popular, né? Quem não chora, não mama. O menino que chora mais é o que mama mais, não é verdade? Você que já teve filho aí. Ou você que foi um filho chorão. Era sempre o mais queridinho, porque estava sempre no colo. Chorava mais, a mãe dá mais atenção. Então chore, querido. Chore na presença do Senhor. Busque a presença, chame a atenção de Deus. Criança sabe fazer isso com os pais muito bem. Se a criança estiver se sentindo rejeitada alguma coisa, ela começa a fazer algo incomum, né? Algo fora do comum para chamar a atenção dos seus pais. Então, faça você também, ao invés de ficar aí pelo escrito, ai, Deus só abençoa o irmão fulano, Deus só abençoa a irmã fulana. Não, que isso, Deus tem bênção para você também. Amém? Então, persista e vá crendo nessa palavra que todo aquele que pede, recebe, que todo aquele que busca, encontra. E que todo aquele que bate, a porta se abre. Isso aqui é uma garantia, não da Boas Novas, não da Iadã, não da pastora Dani ou da pastora Raquel. Isso é uma garantia de Deus, é uma garantia da palavra do Senhor. Amém? O que mais que nós temos aqui? Esse trecho, né, da oração, ele termina com um versículo tremendo. Diz assim: tudo quanto, pois, quereis que os homens vos façam, assim fazei vós também a eles. E esse texto nada mais é do que a regra de ouro da Bíblia. Qual é essa regra de ouro? Qual é esse versículo chave, esse versículo de ouro? É aquele que diz, ama o teu próximo como a ti mesmo. Esse versículo é a mesma coisa que você fazer para os outros aquilo que você quer que faça para você. Você gosta de ser bem tratado? Eu gosto.
Você gosta que alguém te apoie, você gosta que alguém interceda por você, você gosta que alguém chegue ali, estenda a mão e ofereça ajuda, você gosta que alguém te trate bem, com educação, você gosta disso? Então a Bíblia está nos ensinando que tudo que você quer que os outros façam por você, faça pelos outros. Amém? A palavra de Deus é poderosa, né? E a palavra de Deus é para os nossos dias, a palavra de Deus é para o dia de hoje, a palavra de Deus é para ser vivida. Você está recebendo essa porção dessa palavra. E eu creio que Deus vai te dar muitas oportunidades hoje de você fazer o bem. Se você quer colher o bem, faça isso. Amém, queridos? A gente vai continuar aqui estudando essa palavra. E nós vamos agora para o intervalo. É nessa câmera aqui, né? Vamos para o intervalo e você continue aí com a sua Bíblia aberta, com seu ouvido, seu coração aberto para receber mais do Senhor Jesus. Intervalo, eu volto já. Estamos de volta com o programa Abrindo a Bíblia. O tema de hoje é Ensinamentos de Jesus. Está baseado no livro de Mateus, Evangelho de Mateus, no capítulo 7. E nós estamos aqui lendo a respeito de ensinamentos tão tremendos da parte de Jesus para as nossas vidas. E na continuação, nós vamos falar agora a respeito do versículo 13 em diante, que tem como tema As Duas Estradas. Esse texto começa dizendo assim: Entrai pela porta estreita, larga é a porta, espaçoso o caminho que conduz para a perdição, e são muitos os que entram por ela. Porque estreita é a porta e apertado o caminho que conduz para a salvação, são poucos os que acertam por ela. Aqui Jesus está falando a respeito de duas alternativas. Nós temos duas alternativas, não tem três, nem quatro, nem cinco, nem dez. Não, só tem duas. São dois caminhos. Você precisa escolher, né? Você não pode chegar e dizer assim: não, eu não quero nem esse que é do mal, mas também não quero me comprometer com esse que é do bem, né? Não existe essa possibilidade, essa terceira opção. A Bíblia está dizendo aqui que existem dois caminhos, então você precisa escolher por qual que você quer caminhar. Né? Jesus ensina sobre duas alternativas e ele é tão maravilhoso que ele fala que existem os dois, mas ele já nos orienta, começa dizendo assim: olha, entrai pela porta estreita. Né? É como se ele chegasse com a gente e dissesse assim: filho, olha, são dois caminhos, escolhe o caminho melhor para ti, escolhe o caminho da vitória, escolhe o caminho da bênção. Só que ele não nos engana. Jesus, ele não vem como um vendedor, um marqueteiro, falando, né, que olha, entra no caminho bom, que só vai ser vitória, só vai ser maravilha, não vai ter problema. Não, ele diz como é que é esse caminho. Ele diz: olha, esse é o caminho da vida, esse é o caminho do milagre, esse é o caminho que leva ao céu. Mas é um caminho difícil, é um caminho penoso, apertado, estreito. E ele ainda diz assim: olha, são poucos os que vão por esse caminho. A maioria escolhe o outro, porque o outro é fácil, o outro é largo, é espaçoso. Esse caminho aqui, que é difícil, que é apertado, que é estreito mesmo, irmão. Né? Mas a gente consegue, com Jesus a gente consegue, crente. Ei, vamos por esse caminho, esse é o caminho que leva para o céu. É um caminho espinhoso, às vezes a gente chora, às vezes dói, às vezes a gente olha para trás e pensa em parar. Às vezes acontece, mas aí a gente respira, olha para Jesus de novo e pede a graça do Senhor, e a graça dele nos basta. E as misericórdias do Senhor se renovam toda manhã e nós podemos contar com isso para a gente prosseguir. Querido, não saia do caminho estreito. Não saia desse caminho. Permaneça nesse caminho. Fique de olho querendo pular de caminho, não. Não pule fora, não. Esse é o caminho da vitória, é o caminho da bênção. Só que tem o seguinte: nesse caminho, a gente não passa de qualquer jeito. Não dá para ser de qualquer jeito, não dá para ser do jeito que a gente bem entende. Tem que ser do jeito de Jesus. Tem que ser numa vida de santidade. Tem que ser numa vida de obediência ao Senhor, à sua palavra. E isso significa obedecer à tua liderança, isso significa obedecer aos homens, às pessoas que Deus colocou acima da tua vida.
Hoje é triste a gente ver tantas pessoas que se enganam, achando que tem comunhão com Deus e Deus fala diretamente com ele, com ela, mas não obedece pastor, não obedece líder, não obedece marido, não obedece esposa, não obedece pai, não obedece mãe, faz tudo da sua cabeça. Querido, não se engane. Você que pensa que está obedecendo a Deus que você não vê e não está obedecendo à sua liderança que você vê, você está no caminho errado. Esse caminho é estreito mesmo. A Bíblia diz, se você diz, ah, eu amo a Deus, muito fácil dizer que ama a Deus, não é? Mas e o teu irmão que você vê? Que às vezes você abre a sua boca e diz que odeia ele, que não suporta ele. Mas você lá na igreja está falando, está cantando, eu te amo, Deus. Não, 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 não é assim. O caminho é estreito. Conduz à vitória, conduz à vida, conduz. Mas é estreito. É difícil mesmo, é apertado. Não dá para passar com pecado, não. Sabe aqueles pecadinhos de estimação? Ah, Senhor, me consertei nesse daqui, mas nesse outro, não. Não, não dá para passar por esse caminho assim. Tem que passar, olha, livre, sem fardo, sem carga, sem pecado, sem miséria, sem infidelidade, sem mentira, sem dissimulação, sem ódio no coração, sem impureza. É dessa forma que se passa. Mas, pastor, é muito difícil. Pois é, Jesus disse que era difícil mesmo. Mas se ele falou, entrai pela porta estreita, é porque é possível. É difícil? É, mas é possível passar. Portanto, querido, nós temos a palavra do Senhor, nós temos a presença do Espírito Santo. Segura na mão dele. Nós podemos contar com a ajuda dele. Sozinhos, a gente não consegue mesmo, não. Sozinho não dá. Mas com ele, a gente pode todas as coisas. Amém? E eu quero te dizer que quando a gente faz isso, a gente estimula outras pessoas a virem também para esse caminho. A gente estimula outras pessoas para que elas possam ver e dizer assim: realmente dá para fazer. Dá para ser um marido fiel, sim, quando a maioria não é, mas dá para ser. Dá para ser uma esposa submissa, sim, uma esposa amorosa que respeita o seu esposo, quando a maioria não faz. Dá para ser um jovem obediente. Que chega com seus pais e pede a bênção, que obedece sua mãe, que fala a verdade para o seu pai. Dá para ser. A maioria faz isso? Não. Mas se você conhece a palavra de Deus, jovem, se você tem o Espírito Santo de Deus na sua vida, ele te capacita e te ajuda. E dá para fazer isso sim. E você pode e deve se tornar um modelo para os outros. Dá para ser justo, bom pagador. Mesmo na crise, pastora, dá. E quando a coisa apertar e você ficar devendo. Você vai lá com quem você está devendo, vai pedir perdão, vai explicar a situação e vai se comprometer a pagar. E vai pagar. Amém? Deus não tem conversa com mal pagador, não. Com gente que compra e não paga. Gente que compra tanto que não tem necessidade de comprar e fica todo enrolado e fica se escondendo dos outros para não pagar. Em nome de Jesus, não faça isso. Pague as suas dívidas. Seja correto. Dê bom testemunho da palavra. Amém? E vamos correr que o relógio aqui não brinca em serviço. Na continuação desse texto, aqui a partir do versículo 15, diz assim: Acautelai-vos dos falsos profetas. Você sabe o que quer dizer a palavra cautelar? Acautelar significa alertar alguém, significa prevenir-se contra a ocorrência de um mal. Jesus estava aqui nos alertando. Ei, crente. Presta atenção, vigia. Não seja aquela pessoa simples, boba, não. Seja atento, seja esperto, seja alerta. Por quê? Se existe falso profeta, tem o profeta verdadeiro, né? Tem o homem de Deus, mas existem pessoas que se utilizam da palavra de Deus para fazerem o mal. E olha só o que que a Bíblia diz. Esses falsos profetas, eles se apresentam disfarçado em ovelhas. O que que é isso? Ele se veste de bonzinho, de santinho, né? Ele tem aquela aparência de um santo homem de Deus, de uma santa mulher de Deus, mas a Bíblia diz que por dentro são lobos roubadores. É interessante, né? Por fora ele se apresenta, mas por dentro ele é um lobo roubador. E agora, pastor, o que que eu faço com isso? A Bíblia também nos ensina como lidar nessa situação. Primeira coisa, examine as escrituras.
Faço que a proposta desse programa é o quê? Abrir a Bíblia, estudar a Bíblia. E nós, como filhos de Deus, temos que fazer isso. Temos que fazer isso. A Bíblia fala lá no livro de Atos, no capítulo 17, versículo 11, dos crentes da igreja de Bereia. Foi um lugar onde o apóstolo Paulo foi. E a Bíblia diz que os crentes de lá não engoliam qualquer coisa, não. O apóstolo Paulo estava pregando ali, mas eles estavam ali, ó, examinando as escrituras para ver se aquilo era correto, para ver se estava na Bíblia mesmo, ou se é conversa mole, ou se é conversa fiada. E tem crente que não quer estudar a Bíblia, ouve qualquer coisa, às vezes ouve misura, e fica fazendo o que não é para fazer. E fica acreditando no que não é verdade, no que a Bíblia não diz. Muitas vezes tomando um cargo, tomando um peso em cima de si, que não está na Bíblia para você ter, querido. E aí, pastora, como é que eu faço? Leia a Bíblia. Leia a Bíblia. Examine as escrituras. Você ouviu um sermão, ouviu uma palavra, você está me ouvindo aqui. E o que eu estou falando, vá lá e veja se é verdade mesmo. Ou se é coisa da minha cabeça. Se for coisa da minha cabeça, desconsidere. Mas se for na palavra, querido, receba essa palavra. Receba essa palavra. Amém? Porque isso daqui é muito importante. Esses falsos profetas, eles existem mesmo. E a quantidade é grande, principalmente porque os sinais apontam para o arrebatamento da igreja. Você e eu sabemos disso. Está próximo o arrebatamento da igreja. Então, eles estão se proliferando, né? Muitas vezes pregam a palavra, mas distorcem a palavra. Muitas vezes pregam a palavra, mas não vivem a palavra. Isso tudo você tem que discernir. E como é que a gente vai discernir isso, pastora? A Bíblia está dizendo aqui, olha, no versículo 16. Pelos seus frutos os conhecereis. Que fruto é esse? O fruto aqui são as obras, é o comportamento, é o testemunho de vida, é a doutrina que é pregada. Querido, você que é líder, você que é pastor, não coloque qualquer um no seu púlpito, não. Ah, o cara cospe fogo, o pastor cospe fogo e ele vai com a roupa de vaso. É, mas e como é que está o casamento dele? Como é que está a vida financeira dele? Como é que ele cuida dos filhos dele? Como é que ele cria os filhos dele? Você tem que sondar. Não é qualquer pessoa que chegar ali e vai alimentar as tuas ovelhas, não. Porque se o Senhor te deu esse rebanho, você tem que proteger, você tem que defender. Mas aí agora também tem uma situação. Que as pessoas, a maioria das pessoas, elas gostam de show. Elas gostam de performance, elas gostam de barulho, elas gostam de luzes. Mas, querido, deixa eu te dizer, o que tem poder para transformar as nossas vidas, para transformar a minha vida e a tua, não é show, não é barulho, não é foguete, não é dança. Não, não, é a palavra de Deus pura e simples. Deixa eu te dizer, Jesus é simples. A palavra de Deus é simples, é poderosa? É, mas é simples. Aí é interessante, né? Vai ter o movimento lá dos vasos, aí a igreja enche. Vai ter o culto de ensino da palavra, aí quatro gatos pingados. O que que você dá valor? O que que você tem buscado? É barulho? Ah, quem vai pregar hoje? Ah, é o fulano? Então eu vou. Não vou não. Quantas vezes você menospreza o que você tem na sua igreja? Quantas vezes você menospreza o seu pastor, aquele homem que tem dado a vida por você, que tem intercedido pela sua vida, que tem pagado um preço por você. Aí quando vem alguém de fora, aí é aquele oba-oba. Aí quando é o teu pastor, quando é o teu líder, você, ó, nem liga, né? Aqui a palavra de Deus está nos ensinando que é pelo fruto que a gente conhece a árvore. É pelo fruto que a gente vai saber se é um falso profeta ou se é realmente um homem ou uma mulher de Deus. Esse texto aqui, querido, ele é tão profundo, ele é tão tremendo e ele serve de alerta tanto para a gente discernir as outras pessoas quanto para a gente olhar para a gente mesmo e saber se eu sou um homem de Deus, se eu sou uma mulher de Deus, que tipo de homem e de mulher de Deus eu sou. Será que eu estou mais preocupado realmente com a minha performance, com a minha oratória, né? Com a minha aparência,
Eu tenho que me preocupar com isso? Tenho, claro que eu tenho. Mas principalmente, eu tenho que me preocupar em estar com a minha vida no altar de Deus, com a minha vida à disposição do Espírito Santo, para falar não aquilo que eu acho bonito, aquilo que eu quero, mas para falar aquilo que o Espírito Santo quer dizer à igreja. Olha só o que esse versículo diz aqui, versículo 21. Nem todo que me diz Senhor, Senhor entrará no reino do céu, mas aquele que faz a vontade do meu Pai que está nos céus. Então, toda a nossa competência, a nossa habilidade de pregar, de ministrar, ela cai por terra aqui se eu não for alguém que obedece à voz de Deus, alguém que está em fidelidade, em comunhão com o Espírito Santo de Deus. E no versículo seguinte o negócio fica mais estreito ainda. Versículo 22. Muitos naquele dia hão de dizer-me: Senhor, Senhor, porventura não temos nós profetizado no teu nome? E em teu nome não expelimos demônios? E em teu nome não fizemos muitos milagres? De quem que Jesus está falando aqui? É do crente de banco? Não, é do vaso. É daquele que Deus usa para expulsar demônio, para profetizar, para fazer milagre, maravilha, né? E muitas vezes, um monte de gente correndo atrás dessas pessoas, né? Como se fossem deuses, semideuses. Querido, não faça isso, porque o dono do milagre é o Senhor Jesus. O dono do milagre é Ele. Essas pessoas que são usadas por Deus merecem o nosso carinho, o nosso respeito. Mas jamais coloque eles acima de Deus. Jamais. Jamais julgue um culto porque vai estar ou um vaso ou vai estar o teu pastor ali, que é alguém que todo dia está te alimentando, todo dia está cuidando de ti, para você talvez não tenha mais graça, né? Ah, está acostumado. Não desvalorize esse homem, essa mulher de Deus, que o Senhor colocou para cuidar de você. E você que é vaso, verifique isso daqui. Porque o fato de você pode ter até os 9 dons, se você não tiver o fruto do Espírito, se você não tiver em obediência à palavra de Deus, não vai adiantar nada, querido. Olha só o que a Bíblia diz, versículo 23, né? Quando esses chegarem lá com o Senhor e dizer: Senhor, mas eu fiz isso no teu nome, eu fiz aquilo no teu nome, fazer milagre, fazer barulho, né? Profetizar, expulsar demônio, isso aí não quer dizer santidade, isso aí não quer dizer, não compra um passaporte para ir para o céu, não. A Bíblia diz aqui no versículo 23: Então lhes direi explicitamente, nunca vos conheci. Pastora de Deus, é verdade. Que a Bíblia está dizendo aqui, e isso aqui eu leio com temor e tremor, porque nós fazemos a obra de Deus. Nós temos que constantemente estar olhando para a gente, né? E vendo o que que eu estou fazendo, como é que eu estou fazendo a obra do Senhor. Se Deus me usa, se Deus te usa, querido, não saia da bênção. Não saia da bênção. Muitas pessoas estão fazendo grandes coisas, mas naquele dia, diz a palavra do Senhor, que o Senhor Jesus vai dizer: Olha, não te conheço. Estava lá na igreja, perdido por ali pregando, mas eu não te conheço. Mas, pastor, e como é que acontece o milagre? É porque Deus tem compromisso com a sua palavra. E se vai alguém ali e prega a palavra, vai acontecer um milagre. Mas não fique endeusando essa pessoa, querido. Não fique ali adorando pessoas, tietando pessoas. Adore ao Senhor. Honre os seus líderes. Honre os seus líderes. Amém? Porque são eles que vão prestar conta da sua vida diante do Senhor. Honre, ame essas pessoas que o Senhor colocou para cuidar de você, o seu líder de célula, o seu líder de rede, o seu pastor de área, o seu pastor presidente. Honre, ame esses homens. Porque o desatar da sua vida está na mão deles. Porque eles são responsáveis pelas nossas vidas. Amém? Então, que você possa guardar essa palavra no seu coração, esses ensinamentos, que o Senhor abra a sua mente, né? Abra a nossa mente, abra o nosso coração para a sua palavra, a fim de que nós possamos estar atento, estar alerta, não é? E fazer a obra de Deus, e não parar, e não desistir, e caminhar e avançar, e ser renovados, fazer com ânimo a palavra, a obra do Senhor Jesus. Amém?
Então, que o Senhor te abençoe grandemente. Você que for ficar em casa, continue lendo o livro de Mateus, né? Ainda tem alguns versículos, esse capítulo termina no versículo 29, né? Ainda tem muita coisa boa aqui que você pode aproveitar. Abra a Bíblia, examine a Bíblia, cresça nisso. Com certeza, o Senhor vai te abençoar grandemente. A gente vai para o intervalo agora. No próximo bloco, a gente vai voltar intercedendo por você, intercedendo pelo seu pedido de oração, ok? Intervalo, eu volto já. Estamos de volta com o programa Abrindo a Bíblia, no último bloco do programa, onde vamos estar orando e intercedendo a Deus pelo seu pedido de oração. E muitos pedidos já estão aqui comigo. A Noêmia Fernandes, ela pede oração pela sua família, pelo seu ministério. A Tereza Maia, aqui de Manaus, pede oração pela sua sogra, para que ela possa sair logo da UTI. Amém, Tereza. Amém. Deus pode fazer isso, querida. Vamos acreditar, tomar posse disso, interceder, né? Tem também aqui a Solange Pereira, do Rio de Janeiro. Ela pede oração por Oséias Carneiro. Não está dizendo aqui quem é, mas Solange, Deus sabe quem é o Oséias. Coloque ele nas mãos de Deus e Deus é capaz de transformar, de mudar, de libertar. Creia nisso, querida. Tome posse dessa palavra em nome de Jesus. A Raimunda aqui de Manaus, do bairro da Betânia, pede oração pela sua vida financeira e pela sua saúde. Amém, Raimunda. Nós vamos orar, mas deixa eu te falar uma coisa. A respeito da vida financeira, só oração não dá jeito, não. Sabe por quê? Porque a nossa vida financeira, ela é desatada por Deus mediante a nossa fidelidade. E o Senhor, Ele nos ensina através da sua palavra a como ter uma vida financeira próspera. E sabe como é que é? É sendo fiel nos dízimos, nas ofertas. Eu não sei como é que você tem lidado com isso na sua vida. Se você tem sido fiel nos seus dízimos, nas suas ofertas, nas suas primícias, eu quero dizer para você que você pode tomar posse, porque a Bíblia diz que aquele que leva seus dízimos, suas ofertas à casa do tesouro, o Senhor repreenderá o devorador. O Senhor abrirá as janelas do céu. Amém, querida? Então tome posse disso. Se você não está conseguindo ser fiel, peça perdão do Senhor. Você não vai conseguir dizimar e ofertar o que você já não fez, né? Para trás. Mas a partir de hoje, se comprometa em ser fiel ao Senhor. Seja fiel de fato. E você vai ver o que Deus vai fazer na sua vida. Amém? A Jaci, ligou pedindo oração pela sua saúde e por portas de emprego. Amém, Jaci. Nós vamos orar também. E segue essa orientação que foi passada para Raimunda, né? Tudo aquilo que diz respeito às nossas finanças. Não basta apenas orar, jejuar e não ser fiel. Amém? Porque quando a gente não é fiel, o devorador entra e acaba com a situação. Como é que funciona isso, pastora? Diz-me uma oferta. Acho que qualquer dia eu vou fazer um estudo sobre isso daí, porque muita gente tem dúvida, né? O dízimo, ele desata a proteção de Deus para os 90% que fica na tua mão. E a oferta desata a multiplicação, prosperar daquele 90% que ficou na tua mão. Então, são duas coisas que o Senhor nos ensina na sua palavra e nós precisamos obedecer, amém? O Antônio, olha só, o Antônio, ele está na cadeia pública, está acompanhando o programa, pede oração pela sua libertação, porque está preso. Nós vamos orar, Antônio, para que o Senhor te dê graça, te ajude. O principal de tudo é você ser liberto do poder do pecado, querido. Que você seja alcançado por esse poder. Amém? A Ruth, aqui de Manaus, pede oração por saúde física e espiritual. A Evani Chaga, do Tarumã, aqui de Manaus, pede oração pelo esposo que saiu de casa e pela filha e por sua família. Nós vamos orar pela tua casa, querida. E a Adriana Ramos pede oração pela saúde e pela família. A gente já está aqui com um pouquinho de tempo, mas vamos orar e interceder. E Evani, busque na palavra de Deus, né, textos que falam a respeito de casamento, porque um casamento que dá errado, um casamento que é desfacelado, muitas vezes a gente quer colocar a culpa só em um,
mas os dois erram. Então, assim, querida, mais do que o teu esposo voltar, se ele saiu é porque as coisas não estavam bem, não é? Então, mais do que ele voltar, é a transformação das suas atitudes e das atitudes dele. Então, ore ao Senhor por isso e busque entendimento para isso, amém? Pai, nós te louvamos e agradecemos a ti pela vida de cada um dos nossos irmãos, cada telespectador que fez o seu pedido de oração. E nós, em concordância, Pai, queremos te pedir que tu venhas mover o teu braço em favor de cada um desses pedidos, Senhor, de saúde, de portas de emprego, Senhor, de ministério, Pai amado, de libertação, de cura, Senhor, desta restauração desta família, Pai. Deus, em nome de Jesus, traz mudança, Senhor, porque tu podes todas as coisas. E nós acreditamos na tua palavra, Senhor, e eu ministro nesse momento, na autoridade do nome de Jesus, a vitória e a bênção do Senhor sobre a vida de cada telespectador, em nome de Jesus. Amém. Amém. Obrigada pela sua companhia. Que Deus te abençoe poderosamente. Até o próximo programa, se Deus quiser.